Eu faço a cara. E eu faço o som. Eu tô muito triste. Ah, eu te amo. Acertou. Parou! Acertou. Você é louco, meu, não compensa. Errei? Era, gente, eu jogo muito Roblox. Gente, tá viciado no Roblox. Tipo assim, gente, ele não brinca mais, ele tá... Tipo assim, o dia eu começa às 8 horas, onde ele tá no celular. Das 10, que é 9, 10, onde ele tá no celular. 11 no celular. Meio-dia, almoçar, né? 1 hora, acho que ele tá brincando. E o resto, tudo celular. A gente é muito viciado. A gente tá fazendo de boa. Eu faço a cara e eu faço som. E ele tá falando tudo de Roblox. Me poupe, né?